desenvolveram-se técnicas de cultivo para realçar suas características positivas e de preparação das plantas para comercialização, que as adequam a diferentes situações de uso. Tudo isso é feito em um local, o viveiro, cuja instalação deve ser planejada com base em diversos critérios. Um viveiro funciona como uma fábrica de plantas, na qual as atividades são desenvolvidas em diferentes áreas de trabalho, onde são utilizados estruturas, equipamentos, ferramentas e insumos variados. Um viveiro, portanto, está dividido em diversos setores, onde diferentes operações são realizadas seguindo um fluxo básico e contínuo de atividades. Esse fluxo começa com a produção de estruturas de propagação das plantas, que podem ser sementes ou estruturas vegetais, como ramos e folhas que possam ser cultivados, tornando-se novas plantas. Essas estruturas propagativas devem ser então tratadas adequadamente, de tal maneira que as sementes possam germinar, gerando uma plântula, e as estacas, folhas e outras estruturas possam enraizar e brotar. As pequenas plantas resultantes desse processo deverão ser cultivadas em sua fase inicial de vida sob condições controladas, para que se estabeleçam e se desenvolvam. Nessa etapa, as plantas cultivadas já podem ser comercializadas ou podem ser cultivadas por mais tempo, ganhando porte, beleza e valor.